Aparecida, capital mariana da fé, Santuário Nacional de Nossa Senhora da Conceição Aparecida, nossa acolhida fraterna a todos os romeiros, devotos, devotas da Senhora Aparecida, que nesta quinta-feira, dia eucarístico no Santuário Nacional, acorrem à casa de Nossa Senhora para rezar. Mas também nossa acolhida fraterna a você de casa, a você que nos acompanha através da TV Aparecida, da Rádio Aparecida e do Aparecida ao vivo pelo nosso portal a12.com. Sua casa, o seu ambiente neste momento se torna extensão do Santuário Nacional e conosco forma comunidade de oração. A Igreja celebra hoje a memória do martírio de São João Batista. O martírio de São João Batista se deu por causa da sua fidelidade ao projeto de Deus. Herodes não era sincero, pois preferiu seus instintos e não a verdade, que João tanto defendia. Preferiu vê-lo morto, em vez de se opor ao que sabia que era errado. Preferiu o falso amor ao verdadeiro. Fez sua escolha, enganou-se a si mesmo. A verdade de Cristo nos orienta, mas as ilusões do mundo nos desorientam e geram a morte. Queremos bem celebrar aqui na casa de Nossa Senhora, na presença de Deus, na certeza da fé, acolhendo o presidente da nossa celebração, o missionário redentorista, Padre Alberto Pascotto, a todos os sacerdotes, religiosos, seminaristas e a todo o povo de Deus com o nosso cântico de entrada. Porque contigo eu estarei. Não temas anunciar-me, em tua boca eu falarei. Entrego-te meu povo, vai arrancar e derrubar. Destruirás e plantarás. Tenho que gritar, tenho que arriscar. Ai de mim se não faço. Como escapar de ti? Como calar se tua voz arde em meu peito? Tenho que andar, tenho que lutar. Ai de mim se não faço. Como escapar de ti? Como calar se tua voz arde em meu peito? Com muita alegria estamos juntos para a Eucaristia nesta quinta-feira, celebrando o martírio de São João Batista. O altar e o presbitério está cercado de sacerdotes, seminaristas, que é do Instituto Missionário São José. Queremos acolher com muito carinho a todos vocês. E vamos ouvir aqui a voz dos que estão bem perto aqui do presidente, né, que vão se apresentar em nome dos outros. Padre Vicente Paulo Moreira Borges, Taubaté, São Paulo. Padre Alessandro de Assis, trabalho na Paróquia Santana de Paranaíba, Mato Grosso do Sul. Padre Tadeu Rebelato, estou na Diocese de Itumbiara, Goiás, e trabalho na Paróquia Santa Rita,
de Pontalina. Padre Jaime Lemes, paróquia Sagrada Família em Taubaté. Padre Adilson, São Bento do Sapucaí, diocese de Taubaté. Padre Ronaldo, São Bento do Sapucaí, diocese de Taubaté. Padre Edilson, paróquia São Boaventura, Águas Formosas, diocese Teófilo Otoni, Minas Gerais. Para o padre Abílio, superior-geral dos missionários São José, vai se apresentar e falar para nós a finalidade desse instituto. Padre Abílio Dantas Barbosa Neto, trabalho na paróquia São José Operário, Caçapava, que diocese de Taubaté, superior-geral do instituto. A nossa finalidade primeira é ir onde a igreja mais necessitar de nós, servindo as dioceses mais carentes de clero, vivendo a vida fraterna em comum e também despertando as vocações e a missionariedade da própria igreja. Estamos caminhando rumo ao jubileu, ao cinquentenário de fundação. Somos hoje 41 membros, atendemos 10 dioceses em 6 estados da federação e a nossa sede geral em Taubaté. Obrigado. Uma salva de palmas aos padres, aos seminaristas do Instituto Missionário São José. Iniciamos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, a comunhão do Espírito Santo, a intercessão de Nossa Senhora Aparecida, de São José, estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. São João Batista deu testemunho da verdade. Que ele nos ajude a participar da missa e a nos arrepender dos pecados. Ele que pregava penitência para preparar a vinda de Jesus. Com humildade, com confiança, peçamos perdão. Senhor, que sois a plenitude da verdade e da graça, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, que vos tornastes pobre para nos enriquecer, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, que viestes para fazer de nós o vosso povo santo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Deus, Pai bondoso, rico em misericórdia, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza um dia à vida eterna. Amém. Oremos. Estou rezando na intenção de cada um, das intenções que foram ditas. Quero rezar também pelo descanso eterno de irmã Amélia Rezende Teixeira, de Uberaba, dominicana, sétimo dia de falecimento. Pela saúde e libertação de Rejane Cristina Vieira dos Santos.
e pelo aniversário de Dom Sérgio Aparecido Colombo, 70 anos de vida hoje, bispo de Bragança Paulista. Ó Deus, quisestes que São João Batista fosse o precursor do vosso filho no nascimento e na morte. Como ele tombou Marte da justiça e da verdade, fazei-nos também lutar corajosamente para testemunhar a vossa palavra. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Amém. Liturgia da Palavra. Seremos sempre interrogados pela palavra do Senhor, pois ela é a verdade que ultrapassa o tempo e a história. Ouçamos. Leitura da profecia de Jeremias. Naqueles dias, a palavra do Senhor foi-me dirigida. Vamos, põe a roupa e o cinto, levanta-te e comunica-lhes tudo o que eu te mandar dizer. Não tenhas medo, senão eu te farei tremer na presença deles. Com efeito, eu te transformarei hoje numa cidade fortificada, numa coluna de ferro, num muro de bronze, contra todo mundo, frente aos reis de Judá e seus príncipes, aos sacerdotes e ao povo da terra. Eles farão guerra contra ti, mas não prevalecerão, porque eu estou contigo para defender-te, diz o Senhor. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Minha boca anunciará vossa justiça. Minha boca anunciará vossa justiça. Eu procuro meu refúgio em vós, Senhor, que eu não seja envergonhado para sempre. Porque sois justo, defendei-me e libertai-me. Escutai a minha voz, vinde salvar-me. Minha boca anunciará vossa justiça. Sede uma rocha protetora para mim, um abrigo bem seguro que me salve. Porque sois a minha força e meu amparo, o meu refúgio, proteção e segurança. Libertai-me, ó meu Deus, das mãos do ímpio. Minha boca anunciará vossa justiça. Porque sois, ó Senhor Deus, minha esperança, em vós confio desde a minha juventude. Sois meu apoio desde antes que eu nascesse, desde o seio maternal, o meu amparo. Minha boca anunciará vossa justiça. Minha boca anunciará todos os dias vossa justiça e vossas graças incontáveis. Vós me ensinastes desde a minha juventude e até hoje canto as vossas maravilhas. Minha boca anunciará vossa justiça. Aleluia, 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 aleluia.
Felizes os que são perseguidos por causa da justiça do Senhor, porque deles é o reino dos céus. Aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Herodes tinha mandado prender João e colocá-lo acorrentado na prisão. Fez isso por causa de Herodíades, mulher do seu irmão Filipe, com quem se tinha casado. João dizia a Herodes: não te é permitido ficar com a mulher do teu irmão. Por isso, Herodíades o odiava e queria matá-lo, mas não podia. Com efeito, Herodes tinha medo de João, pois sabia que ele era justo e santo, e por isso o protegia. Gostava de ouvi-lo, embora ficasse embaraçado quando o escutava. Finalmente, chegou o dia oportuno. Era o aniversário de Herodes, e ele fez um grande banquete para os grandes da corte, os oficiais e os cidadãos importantes da Galiléia. A filha de Herodíades entrou e dançou, agradando a Herodes e seus convidados. Então o rei disse à moça: pede-me o que quiseres e eu te darei. E lhe jurou, dizendo: eu te darei qualquer coisa que me pedires, ainda que seja a metade do meu reino. Ela saiu e perguntou à mãe: o que vou pedir? A mãe respondeu: a cabeça de João Batista. E voltando depressa para junto do rei, pediu: quero que me dês agora, num prato, a cabeça de João Batista. O rei ficou muito triste, mas não pôde recusar. Ele tinha feito juramento diante dos convidados. Imediatamente, o rei mandou que um soldado fosse buscar a cabeça de João. O soldado saiu, degolou-o na prisão, trouxe a cabeça num prato e a deu à moça. Ela a entregou sua mãe. Ao saberem disso, os discípulos de João foram lá, levaram o cadáver e o sepultaram. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Que a leitura da palavra de Deus ilumine nossa vida e perdoe nossos pecados. Amém. Saúdo os sacerdotes, todos presentes do Instituto Missionário São José, seus seminaristas, os ministros extraordinários da Sagrada Comunhão, equipe de leitores, de cântico, o irmão missionário redentorista, irmão André, que anima esta missa, religiosas, religiosos, irmãos e irmãs, povo de Deus, que está aqui, que está na sua casa, participando conosco.
Talvez você já ouviu muitas vezes, eu, quando tem muitos padres, eu inicio dizendo o que o Papa Bento XVI falou sobre os sacerdotes e Nossa Senhora. Estamos na casa dela. Nossa Senhora está muito contente com a presença dos padres. São José também, principalmente no dia de hoje. Missionários de São José. O Papa dizia o seguinte, que Maria tem uma predileção especial pelo padre. Pelo padre. Por dois motivos. Primeiro, porque o padre se parece muito com o filho dela que ela ama tanto. O padre é outro Cristo. Segundo, porque o padre tem a mesma missão que Maria, dar Jesus ao mundo. Olha que missão nossa, que responsabilidade. Mas ela nos ajuda a viver a nossa vocação. Eu desejo que os seminaristas um dia também estejam aqui concelebrando a Santa Missa, né? E os leigos, não fiquem com inveja não dos padres, viu? Porque Nossa Senhora ama cada um de vocês, porque você também é sacerdote pelo batismo, para oferecer a sua vida às irmãs, os leigos, oferecer a sua vida como hóstia viva, como profetas para anunciar também o bem, como servidores do reino de Deus, né? Essa missa do Santíssimo nos ajuda a compreender primeiro o banquete da morte que aconteceu no Evangelho. O banquete da morte. Quatro personagens. Primeiro o rei. Rei Herodes, que gostava de escutar João, mas não vivia o que ele pregava. Um rei corrupto, o Papa Francisco vai explicando esse evangelho, dizendo que o rei era corrupto, indeciso, covarde. Outra personagem era Herodíades, era a mulher do irmão, esposa do irmão de criação do rei, estava vivendo de um modo errado, né? Mas ela tem um coração de ódio, queria matar, queria eliminar João Batista. Ódio no coração. A outra pessoa era Salomé, a filha de Herodíades, moça vaidosa. E outro personagem era o profeta, né? Maior entre os profetas, né? Decapitado na solidão da sua cela. Né? O Papa Francisco, falando sobre isso, ele interroga nós todos, nesse mês vocacional, vocação do padre, vocação do leigo, da família, vocação do religioso, da religiosa, a nossa vocação, né? A quem nós nos semelhamos nessas quatro personagens, nesses quatro personagens do Evangelho, né? Nós queremos viver a nossa vocação de um modo falso, como o rei Herodes, corrupto. Estamos no tempo das eleições do nosso Brasil, né? O político também tem uma vocação, né? Toda autoridade vem de Deus, e autoridade para Deus é serviço, é se interessar pelo bem do próximo, bem verdadeiro. Então, que Herodes não seja o exemplo de nossa vocação. Vocação sacerdotal, vocação religiosa, vocação da família, vocação do leigo, né?
que Herodes, vocação da política, que Herodes não seja modelo para usar o poder para o próprio bem, para dominar, para extorquir, né? Que a nossa vocação não seja também, não seja modelo a Herodíades, ódio no coração, ódio das pessoas que pensam diferente, né? Como é importante a gente ter um coração livre e não armado, né? Com o mal, com a injustiça, querer passar a perna no próximo, levar vantagem em tudo, né? Herodíades pediu a morte de João Batista, porque ela foi, né, advertida de que não devia viver no adultério, né? Que a nossa vocação seja sincera, nosso coração seja misericordioso, para dar testemunho do bem e da verdade. A outra pessoa, a Salomé, a moça que dançou bonito, né? Vaidosa, que a nossa vocação não seja para aparentar, para viver no holofote, para que os outros nos admirem e a gente não viva na realidade do chamado de Deus, na doação de vida. Por fim, João Batista, chamado por Deus para preparar o caminho do Senhor, para preparar a luz no meio das trevas do mundo. João Batista foi o precursor para dizer: o Cordeiro de Deus está no meio de vocês, ele tira o pecado do mundo. Ele vivia na penitência, ele vivia na doação de vida. Ele deu a vida para a verdade, para o bem. Papa Francisco fala que ele foi mártir não da fé, porque não foi, eles não pediram para que ele renegasse a fé. Ele foi mártir da verdade, porque não teve medo de enfrentar e de denunciar o erro, o adultério do rei. Nossa vocação deve ser assim também. Profetas anunciando o bem, denunciando o mal. Então, João Batista, exemplo de doação de vida, para já prevenir, presenciar o futuro, que Jesus ia dar a vida por nós. Estamos então olhando esse banquete da morte, e estamos agora celebrando o banquete da vida, que é a Eucaristia. Jesus deu a vida por nós, para que tenhamos vida plena. A palavra de Deus nos ilumina e a Eucaristia nos alimenta, para que a gente possa viver bem a nossa vocação. São João Batista, nos ajude a viver a nossa vocação. Nossa Senhora Aparecida, que é nossa mãe, a mãe de Jesus, que nos acolhe aqui, que nos ajude a viver a nossa vocação, dando testemunho de Jesus Cristo para o mundo. Assim seja. Liturgia Eucarística, partilhar e agradecer. É o momento do nosso ofertório. Queremos partilhar através do pão e do vinho, mas também de nossas ofertas. Você que está aqui no santuário, deseja fazer o seu ofertório, basta se aproximar dos cofres espalhados ao longo dos corredores ou do santuário,
ou você de casa, faça parte da família dos devotos. Enquanto nós ofertamos, juntos nós cantamos. Os grãos que formam a espiga se unem para serem pão. Os homens que são igreja se unem pela oblação. Diante do altar, Senhor, devo sacrificar a vida por meu irmão. Diante do altar, Senhor, entendo minha vocação, devo sacrificar a vida por meu irmão. Orai, irmãos e irmãs, para que a nossa vida, a vida de nossos entes queridos, essa nossa romaria, nossa família e o sacrifício de Jesus sejam aceitos por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a sua santa igreja. Concedei-nos, Senhor, pela oferenda que vos apresentamos, aquela retidão nos vossos caminhos que São João Batista, vós que clama no deserto, ensinou e selou com grande coragem, derramando o seu sangue. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade é digno e justo, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar, Senhor, Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso. Proclamamos hoje as maravilhas que operastes em São João Batista, precursor de vosso Filho e Senhor nosso, consagrado como o maior entre os nascidos de mulher. Ainda no seio materno, ele exultou com a chegada do Salvador da humanidade, e seu nascimento trouxe grande alegria. Foi o início dos profetas que mostrou, foi o único dos profetas que mostrou o Cordeiro Redentor. Batizou o próprio autor do batismo nas águas assim santificadas e derramando o seu sangue, mereceu dar o perfeito testemunho de Cristo. Por isso, unidos aos anjos e a todos os santos, nós vos aclamamos jubilosos, rezando a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, esses dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu e o deu a seus discípulos, dizendo:
Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, no fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos e, dando graças novamente, o entregou a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos, porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicantes vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade em comunhão com o Papa Francisco, com o nosso arcebispo Orlando, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros, os diáconos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também na vossa misericórdia dos nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição, e de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós, e dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os apóstolos, São João Batista e todos os santos que neste mundo viveram na vossa amizade, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Estenda a sua mão para o altar, que a nossa vida seja um testemunho de amor, de verdade, para louvar a Trindade Santa. E fazemos isso por Cristo, com Cristo e em Cristo. A vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra, toda glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. A última parte da missa, a nossa resposta. Eu quero a salvação que está aqui, por isso eu rezo o Pai Nosso, esse programa de vida que Jesus ensinou para a gente viver como filhos de Deus e irmãos. Eu quero a salvação que está aqui, por isso eu comungo Jesus e vivo em comunhão com os irmãos. Rezemos com fé. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai. Dai-nos hoje a vossa paz.
ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado, protegidos de todos os perigos, enquanto aguardamos a feliz esperança e a vinda de nosso Salvador Jesus Cristo. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Pedindo a paz para o seu coração, para a sua família, para o nosso mundo. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Prova maior de amor não há do que dar a vida pela pessoa que ama. É Jesus, o Cordeiro de Deus, que perdoa, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Corpo e sangue do Cristo nos guarde e nos prepare para a vida eterna. Amém. Momento da nossa comunhão. Você que está no santuário, for comungar, aproxime-se dos ministros ao longo dos corredores, comungue à frente do ministro. Você que está em casa, comunhão espiritual. Cantemos. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso, casto, pobre, obediente, fiel, perseverante, paciente, resiliente, compassivo, solidário, servidor, libertador, amigo, misericordioso, samaritano e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. João respondeu: é necessário que ele cresça e eu diminua.
Oremos. Senhor, ao celebrarmos o nascimento de São João Batista para a glória, concedei que veneremos no sacramento recebido a realidade que ele simboliza e nos alegremos cada vez mais por seus frutos em nossa vida, por Cristo nosso Senhor. Momento eucarístico, nós queremos acolher a Jesus no Santíssimo Sacramento para este momento de adoração na presença do Senhor. Cantemos acolhendo a Jesus. Da comunidade. Senhor Jesus, que sois a rocha inabalável do amor e o amparo dos pobres e humildes, ouvi-nos por vossa bondade. Senhor, luz do mundo, iluminai-nos. Senhor, luz do mundo, iluminai-nos. Dai-nos a graça de viver com alegria nossa fé, de testemunhá-la com fervor, a exemplo de João Batista. Senhor, luz do mundo, iluminai-nos. Transbordai de misericórdia o coração dos homens e das mulheres de nosso tempo, para que o mundo alcance a concórdia e a paz. Senhor, luz do mundo, iluminai-nos. Inspirai os cristãos leigos na ação missionária, para que possam tornar viva no mundo a mensagem libertadora de Cristo. Senhor, luz do mundo, iluminai-nos. Fazei com que o sangue dos mártires de nosso tempo, por causa do Evangelho e da verdade, seja semente de vida nova e de ética no mundo e entre nós. Senhor, luz do mundo, iluminai-nos. Iluminai com a luz de vosso Santo Espírito a vida e as famílias de todos os romeiros peregrinos de Nossa Senhora. Senhor, luz do mundo, iluminai-nos. Ó Pai Santo, não permitais que jamais nos desviemos do caminho do vosso Filho e que sigamos fielmente vossos mandamentos, por Cristo vosso Filho e Senhor nosso. Amém. E agora, com os versos poéticos do grande doutor da Igreja, Santo Tomás de Aquino, nós entoamos tão sublime sacramento. Seu lugar.
do céu lhes destes o pão que contém todo o sabor. Oremos. Senhor Jesus Cristo, nesse admirável sacramento nos deixastes o memorial de vossa paixão. Dai-nos venerar com tão grande amor o mistério do vosso corpo e do vosso sangue, que possamos colher continuamente os frutos da redenção. Vós que sois Deus com o Pai na unidade do Espírito Santo. Amém. Deus vos abençoe e vos guarde, que Ele vos ilumine com a luz da sua face e vos seja favorável, que Ele vos mostre o seu rosto e vos traga paz, que Ele vos dê a saúde do corpo e da alma. Nosso Senhor Jesus Cristo esteja perto de vós para vos defender, e seja em vosso coração para vos conservar. Que Ele seja o vosso guia para vos conduzir, que vos acompanhe para vos guardar. Olhe por vós e sobre vós derrame a sua bênção. Ele que vive com o Pai na unidade do Espírito Santo. Saudemos a Jesus com nossas palmas, palmas ao Cristo Eucarístico, Deus, amor e misericórdia. A você de casa que rezou conosco, muito obrigado. Nós continuamos aqui no santuário nesse dia eucarístico, na presença de Jesus, que Ele continue a iluminar nossos corações, conduzir nossos passos, ser presença viva nas nossas vidas. Louvemos a Jesus cantando e em procissão. Sagrada, nosso Deus, nosso pão, nossa lei, entre nós no Brasil, pátria amada, viva Cristo Jesus, nosso Rei. Viva Cristo na hóstia sagrada, nosso Deus, nosso pão, nossa lei. Pátria amada, viva Cristo Jesus, nosso Rei. Brasileiros em preces e cantos, vamos todos Jesus aclamar, Rei dos homens, dos anjos e santos, nós te cremos presente no altar. Viva Cristo na hóstia sagrada, nosso Deus, nosso pão, nossa lei, entre nós no Brasil, pátria amada, viva Cristo Jesus. Hóstia santa das almas, a chama, sol do mundo, das noites a luz. O Brasil genuflexo te aclama, salve Rei, salve Cristo Jesus. Viva Cristo! Viva
Cristo na hóstia sagrada, nosso Deus, nosso pão, nossa lei. Entre nós no Brasil, pátria amada, viva Cristo Jesus, nosso Rei. Por nós, homens, no altar te ofereces a Deus Pai, como outrora na cruz. Também nós, nossas almas em prece, ofertamos contigo, Jesus. Viva Cristo na hóstia sagrada, nosso Deus, nosso pão, nossa lei. Entre nós no Brasil, pátria amada, viva Cristo Jesus, nosso Rei. Viva Cristo na hóstia sagrada, nosso Deus, nosso pão, nossa lei. Entre nós no Brasil, pátria amada, viva Cristo Jesus, nosso Rei. Agora a bênção sobre os objetos de devoção e piedade, as lembranças, as imagens, os terços, as velas.